Vem comigo. Toda vez que eu viajava pela estrada, juro, fim. De longe eu avistava a figura de um menino que corria, abre a porteira, depois vinha me pedindo. Toca o berrante, seu moço, que é pra eu ficar ouvindo. Quando a boiada passava e a poeira ia baixar, eu jogava uma moeda e ele saía pulando. Obrigado, boiadeiro, que desvai. Uai, seu app de vídeos curtos.